them, love yourself, them Hay unas palabras clave que significan quién sabe. Chuy, chuy, fun, fly. Chuy, chuy, fun, fly. Fly, fly. De boa deitado na cama. Oi. Jogando meu Free Fire. Coringa e o Peter chamou pra gaiola. Oi. E é claro que nós vai. Chegando no baile avistei a novinha. Oi. Que pediu pipi pro papai. Que pediu pipi pro papai. Oi. Que pediu pipi pro papai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. De boa deitado na cama. Oi. Jogando oi. Meu Free Fire. Coringa e o Peter oi. Chamou pra gaiola. Oi. E é claro que nós vai. Chegando oi. No baile avistei a novinha. Oi. Que pediu pipi pro papai. Que pediu pipi pro papai. Oi. Que pediu pipi pro papai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. Shurin shurin shun fly. Shurin shurin shun fly. A novinha pediu cabeça e o busto dela disse ai. Tinha gente aqui em Zubeira, eu não vi. Eu não vi, eu morri. Puxa de novo que eu mato ele. Ah, mas eu consigo matar ele. Cadê ele? Não sei. Aí. Beleza, compra o pote aí. Aí.
Cadê esse trouxa agora? Quem tá no Merkley? Ah, não tá falando? Pode. É, não tem ninguém pra... Eu tô matando aqui no Gate 6, esperando. Fala que não é no Gate 6, tá livre. Nós tá lá em cima. Tô na entrada aqui dos potes, eu, cafeteral, o solto, né? Tá dominando aqui, matando tudo. Phoenix. Não, deixa ele subir, a hora que ele subiu, eu entro. Eu tô aqui de boa, teleportando, matando. Tá todo mundo esperando ele subir. Já mataram, nem peguei o buff. Quem matou? Tá. Deixa eu ver. Eu vou no Discord. Deixa eu tentar o Discord. Puxa de novo. Deixa eu ver. Tá, tô tentando entrar no Discord. Entrei. Ó, nosso Discord voltou, galera. Galera, nosso Discord voltou. Vamos pra lá, falou. Mas que claro que tá te matando um monte aí. Alô? Alô? Aê! Fala pra galera vir pro Discord, que o Discord tá 100% já.
na moral, velho. Nossa, velho. Morri com esse cara noob, velho. Que jeito. Puxa aqui em zumbeiro. Ah, ele escutou. Ele tá lá no outro Discord, tá escutando. É. Porque eu só tô aqui no Discord. Pô, né, primeira coisa, a gente tem que arrumar isso. Né, não vai juntar de jeito nenhum, assim. Tem que ser na hora certa. Sempre tá morto, você é bosta. Tá para lá. Acabou meus potes, agora que eu fui ver. Já puxou na hora quando eu morri, isso assim. Tem que comprar pote ainda, eu tô sem pote. Buffei, ô Quinzubeiro. Valeu, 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 Quinzubeiro. Vou comprar pote. Tô sem nenhum. Já juntou o tempo, pelo menos? Ah, não acredito que eu morri com esse cara lixo, noob, cheirador de cola. Valeu, valeu. Oh, tá nada, tá 100%, né? Tá aqui desde as 5:30. Puxa aí o Quinzubeiro. Puxa aqui. Morre sim. Ah não, essa já é. Quinzubeiro, pelo amor de Deus.
Me puxa aqui, zumbeiro. Já subi. Me puxa aqui, zumbeiro. Vou lá arregaçar a PT dele. Beleza, Kinzumbeiro, tranquilo. Tô subindo a pé. Na hora que for sumo, não escreve alguma coisa. Felipe. Nossa, morri pra esse lixo. Esse resto de aborto. Esse cara é muito ruim. Como que eu morri pra isso? Ainda tô filmando ainda. Pode puxar. É o Tarso. Pode puxar. Aí, valeu. Como que tá aí, ô Claudio? Quando escutei, quantos segundos já foi? Pode puxar aqui, zumbeiro. Pode puxar aqui, zumbeiro. Essa merda. Puxa aqui, zumbeiro. De novo. Hoje tá uma bagunça, gente. Tá foda. Mas só não acumulou tá de falta de comunicação. Puxa aqui, zumbeiro. Tô gravando tudo. É, sim. Ó, nós tá no trono já, hein, velho. Tamo no trono. Tamo no trono não, entendeu? Aqui é pra ser o oficial, mas tá meio bagunçado hoje. Puxa de novo, Kinzumbeiro. Tem uns no aplicativo da Google lá, que eu não sei nem, não lembro o nome. Rapaz, se você conseguiu.
Puxa aqui, zumbeiro. Puxa aqui, zumbeiro, se der. Tá, vou subir também. Ah, agora que eu vi que meu dia não tinha acabado, velho. Como que eu tô matando igual? Como é que eu morri? Se eu não me engano, é o paizão. O Ender, se eu não me engano. Não, tá no Michael. Michael, Michael. Fodeu. Mano, era pra nem ter acumulado já, fácil. Estão no gate 6, ele falou. Eu tô ouvindo alguém. Mas o outro tem limite de gente. Qual outro Discord que é pra entrar da off-air? Eu vou lá então. Eu vou passar o link pra procurar. Não tem mais como é que fazer aqui não. Comprar a live. Eu tô limpando o suporte dele aqui. Limpe, limpe. Ó, limpei tudo o suporte do Alter aqui, ó. Acabou tudo. Ó. Limpei o suporte do Alter. Não tem mais nenhum summon dele. Tem que ir andando. Morreu já. Batendo. Estrou não. Não. Acho que agora fodeu. Ah, pegar até comprar e comprar pote ali que você nem vai pegar agora, né? Ó, eu só queria tomar um café de boa. Ah, tava limpando bonito. Eu falo pra você, ele é retardado, mano. Você não entende. Alguém tem que fazer um curso em espanhol aí. Eu adoro. Tudo.
batendo nele. Eu tô batendo nele, ele tá summonando. Ele tá no meio. Eu também tô batendo muito. Puxa aqui, zumbiro. Galera, vem tudo pro Discord. Tá 100%. Vamos arrumar tudo. Também na guild não. Aí deu uma travada monstro aqui. Mano, que zumbiro, deu ruim aqui. É, quase botou o bode ferro em mim. Aí, a culpa é minha ainda. Galera. Acho que os caras vão ir no final. Entrou alguém aqui dentro da sala? O papai é rock. O papai é rock. Eles estão do gate 6 ali esperando. Olha as estratégias, ali está jogando portal com HP. Já volto. Galera, já volta aí uns minutos aí. Yeah.
E o papai é pau. Puxa aqui, zumbeiro. Puxa aqui, zumbeiro. Eu tô no gate, cês... Ah, aqui, zumbeiro, bem? Eu morri aqui, zumbeiro. Puxa de novo, que zumbeiro. Eu tenho. Onde você tá? Vem, tapete. Cadê você, Carlos? Tô. Dá três no SE mais foda do jogo aí. Cadê você, Carlos? Quê? Eu não vi ninguém entrando. Tem ninguém aqui, não. Cadê o Carlos, né? Pegar o bagulho? Cadê o Carlos? Ele falou que queria um dino, sumiu. Deixa de... Relaxa, Carlos. Vou aí te salvar. Pai tá indo. Pai tá indo, Carlos. Deve ter que estar, né? Não, já tinha logado. Ele tava no canto, só parado. Calma aí que eu tô matando todo mundo aqui, vou deixar ninguém se agrupar porra nenhuma não. Matar isso. Fazer igual eles fazem com a gente. Porcaria, vamos agrupar lá antes da ponte. Olha lá. Ninguém vai agrupar aqui nessa porra não, caralho. Não, eles não passaram nem do portão aqui ainda. Eu fui te
buscar, rapaz. Deixa eu ver, estou subindo. Deixa não, acho. Vai, Arthur. Não, ninguém passou ainda não. Eu tô na entrada, não tem ninguém. Estão começando a querer entrar. Bom, pode comprar, velho. Pode comprar. O Walter deve tá ligando pra todo mundo. Vai logo, mano. Do que deu ruim? Vai, mano. Não, tem problema. Walter. O cara fala até bonito, Walter X. X. Cadê ele? Cadê? Ah, o imposto não passou nem no portão. Eu também tô achado. Não acho que tá esperando. Pode fechar. Que negócio de rolê? É, já voltou o negócio aqui, né? Não! Deixa eu ver se é verdade. Vou morrer, morrer. Nossa, quebraram meu set. Ah, não acredito. Fui bater no cara e não bateu. Oh, eu tô batendo no Paragão, ó. Paragão tá quase, né? Vai morrer. Bate o Paragão, galera. Tô batendo no Paragão. Todo mundo, bate o Paragão. Acho que eles vão só ter. Pô, os caras não morrem. Eu acho que ele tá querendo gastar. É. Nossa, trava tudo. Ai, que bosta. Nós não ganhar esse hoje, filho.
Eles são tudo AFK ainda, eles estão só esperando, tá? É, o Walter X tá AFK, né? Sempre tô batendo nele. Vou dar um tempo, já volto aí, galera. Thank you.
Puxa, puxa. Cadê o pendrive? Puxa. Dá as fotos. Estão esperando o WQ entrar. Ele tá no meio de todo mundo aí no trono. Puxa aqui, zumbeiro! Puxa aqui, zumbeiro! Pega a buff! Atrapalhando mais. Não,
Cadê as aí pra me pegar um buff aqui? Cadê? Cadê? Achei. 10, 10, 10 já foi. Morreu. Tá no rio Paragon, não. Paragon tá lá direito, lá direita, lá direito, todo mundo. Lá direito, em cima, superior. Nossa. Nossa, eu tô batendo mais na galera da nossa. O impostor do Otávio tá morreu. Vamos lá, 22. Morreu. Morreu não. Entrou mais um aí. O detox caiu, detox caiu. Entrou mais dois, entrou mais dois. Estão entrando, estão entrando. Estão entrando, estão subindo, estão subindo, estão subindo. Estão subindo. Estão entrando geral, estão entrando geral. Gate 2, Gate 2 on the Army Man. Gate 2. Vai, pode dar, vai, bate. Boa. Yeah.
caralho, tem um monte de gente me atacando do mesmo time, velho. Puxa aqui, zumbeiro. Só pra pegar o buff. Cadê o Maê pra dar buff? Ó, tem gate 2, gate 2, gate 2 tem eles. Eu tô indo, eu tô comprando pote, que acabou. Quem tem, ele foi na missa do sétimo dia, galera. Não dá pra cobrar ele esse dia, não. Quem tem a senha dele? Short tá parado. Cadê aí que eu não vi? Ah, Rox, tô do seu lado. Tô do seu lado, Rox. Aprendiz. Valeu. Ah. Já eles vão subir com tudo, galera. Só foi os testes deles, eu acho. O que aconteceu com o rapaz, hein? Ah, deve tá... Sei lá. Ah, então já volto. Ele tem que voltar antes do... Eles estavam, matei tudo, os portes deles. Eu vou ficar atormentando, aqui eles não vão ficar juntando não. Cheguei. Esse Carlos é a melhor frase. Galera, já repotaram, fizeram tudo que tinha que fazer. Com certeza. Porque a última foi muita humilhação.
atividades do dia. Vamos às atividades do dia. Lavar os copos, contar os corpos e sorrir a essa morna rebeldia. Are you ready, Paris? Are you ready? E se fosse pra ter medo, dessa estrada eu não estaria tanto tempo nessa caminhada. Artista independente leva no peito a responsa, tiozão. E não vem dizer que não. O lance, uma passagem, o tabuleiro causa medo. Teu olhar é o desenho do desespero. Já era. Tua rainha tá ciscando. Já era. Vai cair o rei. Pra somar, sempre foi assim. O que vivi? Acho melhor não desacreditar, fi. Os moleque é novinho e faz. Uma mente moderna, porém mal acabada. É o ser humano, o egoísmo e uma daga, pátria amada. O que oferece a teus filhos sofridos? Dignidade eu jazigo. O cordeiro vira lobo e o lobo tem seu ofício. É a uva, o trigo, a pasta, o orifício. Quem fornece a brisa se fortalece no punhado de desgraçados mal amados que só querem matar a fome. E agora, quem é mais ou menos homem? Irmãos, na pior situação, MC Paul é mais que falta chave refrão. E já era, tua rainha tá se escando. O país tá no abandono. O planeta tá morrendo. Vai cair. Vai, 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 vai. O crioulo quer tomar, transformar, sempre foi assim. O que vivi, acho melhor não desacreditar, fi. Os moleques não me faz. Na multidão, a solidão no coração de alguém. Paz para meus irmãos, seguirei nesse mundão que eu louco no estilo Lion Man. Passar o 7. Ô, Rafael.